Lucas Papademos foi escolhido nesta quinta-feira para substituir George Papandreou. O novo primeiro-ministro interino da Grécia tem 64 anos, é professor e economista, foi vice-presidente do Banco Central Europeu, governador do Banco da Grécia e tem boa reputação internacional pela experiência financeira. O mercado reagiu de forma positiva ao anúncio. A Bolsa da Grécia teve forte alta após a nomeação. Papademos é apontado por muitos como o homem certo para tirar o país de uma das piores crises da história.